As férias já estão acabando, mas isso não é motivo de tristeza. Porque um ano inteirinho de descobertas, alegrias e possibilidades espera por nós. Seja na educação infantil, ensino fundamental ou escola para jovens e adultos, a Prefeitura tem sempre uma escola preparada para nos receber. Então não perca tempo e matricule-se já. As matrículas permanecem abertas até o dia 2 de fevereiro, das 8 às 14 horas. Aqui todo mundo estuda na escola municipal. Venha para essa família você também.